Ah, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida. Não trazem mais. Não trazem mesmo, querida. Só memória dos tempos bons. Do nosso tempo de primeiras damas. Do nosso poder. Onde reinávamos soberanas. Mandando e desmandando. Farra com dinheiro público. Sei as suas malditas leis. Quinta-feira, Teatro 4 de Setembro. Aqui acontece a estreia do espetáculo Abrigo São Loucas ou Três Personagens à Procura de uma Cué. A peça já se apresentou em algumas cidades do interior do Piauí. Mais um trabalho autoral do grupo Arém de Teatro. Trata de um inventário político da cultura do Piauí. Assim, de como os gestores, os administradores dos bens públicos tratam o patrimônio público e a população. Isso desde o começo do século. A peça se passa mais ou menos na final da década de 80, quando são criados mecanismos de proteção ao patrimônio público e ao cidadão, como a Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei 8666 e outros mecanismos. Assim, quando o Ministério Público, quando os tribunais de conta começam a realmente bater forte nessa farra com dinheiro público. E a peça se traz justamente quando três prefeitos do interior do Piauí são cassados e, por conta da perda do poder, eles morrem e ficam três ex-primeiras damas que têm que devolver todo o patrimônio aos cofres públicos e a tentativa, a partir daí, de uma retomada desse poder. Uma retomada em enganar os outros, em continuar se dando bem em cima desse patrimônio público. Meus filhos que nunca deram prego em uma barra de sabão tiveram que trabalhar. E comprar com o próprio suor o pão de cada dia. E o pior, até pior. O pior. Eu passei a usar perfume barato. Por aquelas mulheres de porta em porta. Eu faço a Maria de Castro, que é uma mulher chiquérrima, que nasceu na principal avenida da capital. Ela fala três línguas, ela conhece toda a literatura clássica. Em resumo, é uma mulher chiquérrima e podre de chata, de tão rica, de tão chique, ela fica o tempo todo jogando isso na cara das outras colegas. Foram empregadas e amas de leite da família dos Castros. Eu me chamo Maria Francisca Antônia Vieira Pereira. Eu sou a primeira dama de Morro e Não Vejo Tudo do Piauí. O meu marido me conheceu na casa dos Castros, minha família foi ama de leite dos Castros, então eu fui praticamente criada na casa dos Castros e me tornei primeira dama de Morro e Não Vejo Tudo do Piauí. É uma pessoa simples, que gosta muito de cozinhar, fazer cuscuz. O seu marido, Zé, adora o cuscuz que ela faz de manhã com café bem preto. Então, assim, uma pessoa bem simples, uma pessoa do povo. Gosto muito quando tu me acorda cedinho pra me dar o seu cuscuz. O melhor cuscuz do mundo é o seu. Meu maior amor do mundo, minha rainha da azeitona preta. Eu faço os três maridos, onde são três prefeitos, que são o Dé, o Né e o Zé. Antes de tudo, meu nome, Maria Fernanda Georgina de Freitas Furtado, Paz Nogueira Landim, Portela com dois L's, Nunes e Castelo Branco. Bem, o meu personagem é uma ex-primeira-dama
falida, louca, que parte das suas memórias, elas estão dentro de um asilo e todas as tardes ou todas as manhãs, elas sempre te atualizam as suas histórias, né? Quando elas eram ricas, quando elas foram poderosas. Acho que o Harém surpreendeu muito, né? Porque é um espetáculo super divertido, um texto bem escrito e a direção do Ari, né? Assim, para mim foi muito surpreendente, e como também o talento dos três atores, né? Dos atores todos, os quatro atores em cena. E foi uma deliciosa comédia que eu acho que todo teresinense tem que ver, e todo piauiense e todo o Brasil tem que ver. Super divertido, né? Principalmente, assim, dos três atores eu tenho um carinho muito grande pelo Pelé, e ele sempre arrebenta, os outros também. Mas o espetáculo para pré-estreia em Teresina é realmente muito bom, acho que agradou a galera toda. Riu bastante? Bastante. Uma peça da terra, fiquei muito emocionada com a história, muito divertida. Então convido a vocês que não vieram hoje, que venham conferir, muito bacana, Zan. Bacana demais. Você pode esperar tudo do Harém, né? O Ari Matan, eu acho que ele está se refazendo, o grupo está se refazendo, construindo uma nova página na história do grupo. E eu desejo sucesso, é só o que eu posso desejar para eles. Sucesso ao Harém. Ah, muito divertido. A característica do Harém, né? Esse humor sadio, irreverente. Estou de parabéns. Muito bacana, gostei muito. Muito bacana. Recomendo. Ah, eu fiquei com, assim, um desejo de quero mais. Estava tão bom que quando eu vi já tinha terminado. Que pena, maravilhoso. Acho que resgatar essa cultura, o texto do Ari é muito bacana. Fiquei super feliz e é muito divertido. Vale a pena conferir. Um espetáculo, tá maravilhoso. Inclusive, já me coloquei à disposição para que a gente patrocine aí, para que eles façam uma temporada em quatro cidades do interior do Piauí. Né? Já convidei, inclusive, para que eles estejam também conosco no Festival da Rabeca, no mês de agosto, em Bom Jesus. Tá belíssimo espetáculo, muito bom. Parabéns ao grupo. Um prazer sempre rever o Grupo Harém de Teatro. E nessa volta, o Teatro 4 de Setembro, tava com muita saudade. As produções piauienses encantam. Falam da gente, né? Da nossa alma, da nossa alegria. Adorei. E eles estrearam, se eu não me engano, em Floriano, a sua terra. Foi, estrearam em Floriano e Rosinha, minha irmã, já tinha me dito que estava muito engraçado. O texto deles, umas sacações bem legais, né? Falando do nosso, da nossa política e das nossas elegantes primeiras damas. Gente, o espetáculo é de uma sensibilidade, assim, de uma crítica bem mesmo local e bem interessante para uma reflexão, né? Para o teresinense ver essa questão aí. Muito bacana. Nota 10, adorei.